Bom, E aí, então vambora? hoje é dia do Covardep, ó. Você mesmo que botou o nome de Covardep. Covardep, inclusive. Não tem muito Ok. mais a Não, respeito. que eu não Ele sou. viu que ele não tem como negar, então Ah, abraçou, você não né? tem visto eu jogando Ó, pro online. Covardep, gente, eu vou de motorista da Pepsi. É, demorou. Bora, da Harry to go, da Harry to go, vaza, vai, Let's fucking goals, porque ontem teve um flawless. Verdade. Nossa, Jeff. Falou, soube. Van Depp é... Se a gente manter o nível, Van Depp, fazer, Van Depp hein? É camper. Você não tem outra palavra. Van ninguém Depp pode é pegar. Camper. É, não pode deixar pegar ninguém. Ele vai de quê? Ele não vai de Nurse e ele não vai de Invisível. Sobrou o Trapper e o Billy. User in your channel timed out. E ele sabe disso? Eu sei, cara. Eu conheço o Van Depp pela estratégia. Estrategicamente. Caiu. Tá, acho que ele vai de Trapper. De novo. Eu acho Ninguém que ele notou. Vai de Trapper. Ó, se ele for de Trapper, ele vai tentar fazer xadrez, hein. Ah, ele já vi. É corda, é Trapper. É Trapper? É Trapper. Tá na minha frente, ó. O gancho. Cuidado é com o xadrez, gente. Eu tô de frente pra um gerador. Tô de frente pra um gerador. Mas ele tem a saída. Ele tem a manha do xadrez, Colono? Não sei se ele tem a técnica do xadrez. Ele viu jogando. Ele só morreu você. Pra você mim de uma maneira muito você feia. Tá ensinando algo a alguém. Ele morreu de uma maneira muito feia pra mim. Ele aprendeu algo com aquela morte. Te garanto. Opa, ele tá vindo aqui. Ele tá vindo aqui. Ele tá muito fucking perto e eu não o vejo. Eu tô Opa. Fazendo o gerador do meio. Acho que se foi, acho que se foi. Tô fazendo o gerador do meio na cara dele, mano. Fazendo o gerador da escavadeira aqui, ó. Errou! Eu tô fazendo o gerador do fundo do milharal. Bom, ele é, tá então, com colono, tá ele tá com colono. É o colono. Ele tá bem perto de mim, inclusive. Não traz ele pro gerador que eu tô fazendo, pelo amor de Deus, colono. Você tá no celeiro? Já vazei. Não acreditei. Opa, vazou. Acabou. Acabou. Olha o meme, olha o meme chegando. Adeus. Olha o meme chegando. Vai que você consegue o Igar aí, velho. Lá vem ele. Eu sou o rei pra do gente. Eagle, né? Toma o CDX aí, Jeff. Eu sou o rei do Eagle. Toma o CDX aí. Vamos ver onde é que ele vai largar essa trap. Vamos ver onde é que ele vai largar essa trap. É pra mim ou pra vocês? Ah, ele me bateu, cara. Ele é um bosta na vida dele. É pra você, a gente vai terminar um gerador do lado aqui, ó. Vamos ver se a trap não é minha, a trap é pra vocês. Pode ser que não pegue não vocês, cara. Tá meio na frente. Caralho, olha a quantidade de gerador que a gente já fez, velho. Dois. Ah, acho que tá vindo, acho. Acho que tá vindo, acho. Ele tá vindo, acho. Ele foi, não, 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 ele voltou. Nossa, que bosta na vida dele. Três. Calma. Acabou de pilotar no gancho. Vem. Não, volta. Eu tô relativamente ele perto, tá... mas ele te viu, tá colado. Cara, o Kruger. Ô, Jeff, qual a tua? Nossa, eu não tinha visto ele, viado. Ele pegou uma trap? Acho que ele não me viu aqui, calma. Ele eu não tenho te que, viu, eu tenho não que te manter viu. Minha identidade secreta ainda. Jeff, tu vai cair, mas tudo bem. Nossa, ele veio na minha direção e desistiu. Muito idiota, né? Veio na minha direção e desistiu. Vem agora, ele vai pegar o Jeff, vem agora. Colono, eu sei o que eu tô fazendo, Colono Gamer. Ele vai me pegar, não é possível. Pegou. Já pegou, vai levar. Unbelievable. Nice. Dá o Igor aí, Jeff. Segura a escavadeira. Tá dando. Vai, essa porra! Rila aqui! Tá lá, galera. Ah, eu consegui, eu pulei de volta. Agora eu falo abraço. Pula pra dentro. Opa, Eru. Opa, perdi ele, hein? Ele passou na minha frente. Não veio pra cá, não! Qual é, fiado? Puta Porra. Que pariu! Parece que você é o Jeff de correr mesmo, né? Para de correr. Carteiro, sei lá. Fugir. O... Ah, não, mentira, ele tá atrás da gente. Continua correndo. Para de correr, para aí, de correr. Para aí, Jeff. Então, deixa eu te rilar. Não, ele tá vindo atrás da gente, mano. Ah, não. Tá comigo! O Colono trouxe ele pra cá. Puta merda, eu vou dar madeirada, calma. Eu sei, esse gerador, cara. Aqui, deixa ele me pegar, Quando ele me pegar, você fica escondido. Aqui, quando ele me pegar, tu dá madeirada. Ai, ele veio em mim. Quando ele me pegar, vem na madeirada, vem na madeirada. Tem que largar. Tô indo. Não. Ele subiu bugou, a madeira. Bugou. A madeira bugou. Fudeu, gente. Ele tá vindo aqui. Caralho, olha o CDX. Vai que dá, roubado. Pô, mas eu fiquei nervoso. Calma aí, vai dar ainda.
Ele tá batendo no colono, será que ele não viu a gente? Morreu, o colono de uma caixa. Nossa, passei do lado de uma trap, mas já era desarmada, por sorte. É, por sorte. Ele não viu a gente, ele não viu a gente, é, eu vou terminar esse gerador. Mano, eu preciso ser rilado, hein. Vem aqui pra esse gerador aqui onde o colono morreu, perto de onde o colono morreu. Eu não vi direito onde é, mas acho que eu sei. Vou ficar com o Jeff, gente, vocês não veem a câmera do Jeff, então vou ficar com o Jeff. Obrigado. Great skill check, nossa, hein. É o basement. Putz. Instalamos aqui, instalamos aqui. Fica no gerador. Tô indo aí. Tamo no canto, eu tô na escavadeira, tô na escavadeira. Aqui, rapaz. Aqui na árvore, da sua esquerda, direita. 400 árvores. Sua direita. Árvores somonosas. Ouvi o Jeff ali. Aqui pra trás tem um gerador, inclusive. Já me rila e vamos lá. Ah, é? Jeff, já procura essa porta aí. Ok, então. Tá perto, opa, o 7. Opa. Tá ali! Ô, oh, tá meu God! Ele veio atrás de mim. Então vou fazer o gerador. A porta eu já achei. Eu subi a escavadeira. Pulei. Tô desesperado. Não me deixa morrer pra esse filho da puta! Aí, tomei. Puta merda, tô perto. Tem um gerador aqui do lado. Se você quiser no seu set, eu tô no gerador também. Ele ainda não me pegou, ele tá esperando. Tem um pouco. Gancho do teu lado. Tomara que ele não tenha visto, acho que ele procurou gancho. Ah, vamos ligar, né, velho? Ele não viu. Ele tá passando do lado de alguém aqui no gerador. De mim. Ah, já me botou no gancho aqui. Tá botando uma trap, tá. Meu pé. Se você vier pela minha direita, tá de boa. Ele tá relativamente afastado. Aqui do seu lado, Sete. É, não, porque o coração diminuiu. Ah, voltou. Podia vir mais alguém, hein, Jeff Krueger. Nice. Vem voando. Ele tá botando trap, ele tá pegando uma trap, ele vai botar em algum lugar. De repente é o tempo dele tá instalando a trap, aí ele vai botar outra aqui. Ele caiu na própria trap, vem logo! Ah, não, ele sai muito rápido. Ó, essa... eu posso falar. Observa bem essa trap. Ela tá armada, eu tô ligado. Tô estrugando agora já. Já tá aqui ou não? Chegando. Acabei de abrir a porta. Parou de bater? Ele saiu? Não. Tá batendo, mas tá meio... ele tá voltando pela sua direita. Agora sua esquerda. Foi por onde ele voltou. Não me viu. Jeff Krueger já veio. Cuidado, tem uma trap. Nice. Tira ele. Eu tô salvando. Vai embora. Ele passou por mim. Nossa, boa. Vem. Tô meio empurrada, né? Morreu. Também que dá trap, eu tô mal. Me rila. Para aí. Tem um gancho aqui, hein, viado. Se ele vier, fodeu. Você já abriu alguma porta, Jeff? Opa, escapei! Vamos! Já abri a porta! Vem! Ele tá vindo. Sai daqui, não vai correr pra ele não, ele tá aí, porra! Eu vou tomar porrada, vem! É pra onde, Jeff? Porra, é pra direita, cara. Essa aqui é uma porta fechada. Vamos rilar o Jeff. Tá, eu vou abrindo, vigia aí, eu vou abrindo. Rila, abre a porta. Vai, rila. Ele tá vindo. Ele tá ali. Ele vai direto em você, seu Sete. Eu sei. Tomei a porrada e tô vazando. Vaza, vamos correr reto aqui, reto, pra cá. Passa no melhoral que ele perde a gente. Tomei, catacão. Calma. Calma, não vai ficar ninguém. Se ele me botar, eu já morro. Eu fiquei no struggle, eu não posso... Ah, é? É. Aí, fodeu. Então, tem o trampo aí, né? Calma, eu tô ligando. Vamos ver se ele não acha. Achou. Esperar meu... Ah, já morreu direto mesmo. Nossa, é. Quase terminei de abrir a saída. Onde é a outra porta? Segue reto, passa pelo milharal aqui e vai reto lá pro outro lado. Ah, bom, fugi dele, Raiz. Vamos, eu tô atrás de você, pode ir reto. Vambora. Aqui, ó, pra direita.
Eu tinha que ter vazado um pouco antes, eu calculei mal, velho. É, você segurou muito lá na porta, velho. Tá valendo. Nossa. Aí já é, acho que é a segunda vez seguida que ele mata dois, mano. É? Você tava com o porra quem que atacando. Eu não, você tá doido? Tá aparecendo lá no, agora, lá, você e Colombo. Ah, então tá bugado. Esse personagem meu não tem perk, velho. Impossível, eu tô level 1 nele. Creio. Olha só, o Van Depp, antes de eu te elogiar... Olha só, eu vi, tô vendo que o canta com perk. Agora eu entendo que vocês disseram que eu tava com perk. Eu não tava com perk porra nenhuma, até porque você, não tem nada naquela mulher. Você tá te elogiar, também, tá eu vou aproveitar pra botar uma pilha no Jeff, que eu matei um, você matou dois, ele não matou ninguém, né? Olha só dor, eu não perdi, não. Eu vacilei ali no final, tinha que ter saído na porta mais rápido, velho. Não, é exato, você ficou até mas eu achei, segundo. Vou tomar uma porrada que tá tranquilo e vou embora. Okay.